Tarde Demais no ar, boa tarde para vocês de casa. Isso aí, a partir de hoje, durante as férias do Flávio Zani, eu estarei aqui no Tarde Demais com vocês, aí me ajudando a fazer esse programa maravilhoso e super divertido. Nós temos sempre um jogo diferente e também convidados emocionantes aí para essa semana que tá só começando, né? E hoje é dia de jogar o Sua Vida Me Interessa Tarde Demais no ar. É, galera, hoje começando essa semana aí com Tarde Demais, com Sua Vida Me Interessa, e hoje nós vamos ter uma convidada que vai precisar de uma boa estratégia e sorte também para participar desse quadro. É a Chayana Lassakowski. Pode vir, Chayana, vem para cá participar com a gente. Seja muito bem-vinda aos estúdios do SBT Interior. Prazer é meu. Boa tarde. Já aviso que eu sou competitiva. E aí? Pode, claro, vamos nos sentar, né? Eu que demorei aí pra falar pra gente sentar, vou deixar o convidado de pé, meu Deus. Ó, a Chayana Lassakowski já se apresentou aqui pra gente, mas nós queremos saber aí mais sobre a vida dela, o que que ela faz, com o que ela trabalha. Conta pra gente aí, Chay, o que que você faz? Eu fiquei sabendo que você tem algumas coisas em comum aí com a pessoa que vai jogar com você o Sua Vida Me Interessa. Gente, quando eu fiquei sabendo quem era que ia jogar, eu fiquei muito animada, porque é uma parceira minha de profissão. É, o meu nome é Chayana Lassakowski, eu tenho um salão de beleza, que é o SL Concept, e eu sou maquiadora há mais de 10 anos, e eu fui a segunda mulher fotógrafa aqui de Araçatuba. Eu comecei a fotografar com 16 anos. Tá rodando as suas fotos aí, ó. Ah, ó o tanto certificado, Brasil! E eu tenho o salão, sou fotógrafa, e é um prazer enorme estar aqui hoje. Tô muito feliz. Ô, Chay, e você costuma usar um pouco da sua intuição no seu dia a dia, né? Porque a gente sabe que você tem que fazer as maquiagens ali, tirar foto. Precisa muito de um olhar clínico, digamos assim, né? As minhas clientes, elas adoram que eu fotografo elas, porque além da... Meu estúdio tem muita iluminação e foi por causa de um olhar de uma fotógrafa muito chata. Então, assim... Tem uma iluminação maravilhosa para tirar foto e elas não gostam de sair do salão sem a fotinha delas lá, porque sabe que quando a gente tem um olhar de fotógrafa fica diferente, né? É verdade. E outra coisa que a gente costuma perguntar para os nossos convidados, hoje você vai ter que usar a sua intuição. Você é uma pessoa sortuda ou se considera uma pessoa azarada? Já ganhou no bingo da quermesse? Já jogou quermesse? Olha, eu tenho só sorte no amor. Porque em jogo, eu tô assim, ó, pedindo pro meu anjo da guarda me ajudar, porque em jogo eu sou azarada. Mas, minha parceira de jogo, se eu ganhar de você, depois você vai ter que me pagar um açaí. É isso aí, já temos apostas no ar. Antes de começar, a gente mostra pra vocês de casa e pra Chay como funciona o jogo. Vamos seguir então com as regras do Sua Vida Me Interessa. Vamos às regras do Sua Vida Me Interessa. A gente vai conhecer uma pessoa que vai responder as 5 perguntas sobre a vida dela. A entrevista será interrompida antes das respostas. E o convidado no estúdio tem que adivinhar entre 2 alternativas o que o entrevistado vai falar. Só vai ganhar o troféu se o participante do estúdio acertar pelo menos 3 respostas. Mas mesmo assim, no final, uma surpresa pode mudar tudo. Ou seja, temos uma surpresa pra você e pro pessoal de casa. Bom, eu acho que você já pode ser considerada aí uma mulher de sorte, viu? Porque quem vai jogar contra você é uma pessoa que é conhecida. Ela também é influencer, tem muitos seguidores, você conhece ela. Você pode ter coisas a favor e coisas contra aí por conta da amizade. Às vezes pode te confundir, por que não, né? Mas o que pode parecer bom no final vira um problema. Esse jogo é bem difícil. Vamos ver quem é que o Daniel entrevistou e quem é que vai jogar contra a Chayana. Vamos lá. E aí, Rafael, beleza? Eu estou aqui com o prazer de estar ao lado de uma das maiores influencers da nossa região, Pri Castelletto. Pri, muito obrigado por participar, por topar aqui essa brincadeira com a gente. Apresenta um pouquinho do seu trabalho atual. Bom, primeiro, obrigada por estar aqui, adorei o convite. Vamos brincar, né? Segundo que eu tô focando muito no meu YouTube, no meu podcast, a cada 15 dias a gente tem um convidado especial. Eu falo que o meu YouTube é uma escada onde eu apresento pessoas aqui da região,
o que fez elas serem reconhecidas através do trabalho. Eu também tenho minha rede social, onde tem os meus parceiros mensais. A gente fala muito de moda, de beleza. Qual é a profissão que não é da área da beleza, que não é da área da influência, que não é da área da moda, que você já teve? Eu acho... Calma, Chayana, calma, pessoal de casa. Primeira coisa que me surgiu essa curiosidade aí, batendo papo com o Daniel ali nos bastidores, Chayana Lasakowski, é isso, né? Isso aí. De onde vem esse sobrenome? Você é gaúcha, não é daqui de Araçatuba, né? Eu sou gaúcha, tchê. Perdi o sotaque porque eu já tô aqui há muito tempo. O Lasakowski é polonês e o Becker é alemão. Olha, e eu consegui, em 2019, eu fui pra Polônia e pra Alemanha pra ver de onde eu vim, né, Brasil? Que legal, foi que legal. Bacana. Que legal. Temos uma pessoa aí, então, importada participando aqui do Tarde Demais de hoje. Então, bora ver se ela sabe, né, como é que vamos nos dar nesse programa de hoje. Pode falar aí qual é a profissão de Pri Castelletto, que não tem nada a ver com o que ela faz atualmente. Temos as alternativas: corretora de imóveis ou advogada? Vamos lá. Corretora de imóveis. Será que Pri Castelletto era corretora de imóveis antes de seguir essa carreira digital? Lembrando que hoje em dia tem muito corretor de imóvel que é digital influencer. Que usa a internet para vender. Exatamente. Os imóveis. O Casemiro viraliza aí direto os corretores de imóveis, principalmente dos imóveis de luxo, né? Eu tenho R$2 na conta, mas eu adoro ver os imóveis falar: aqui eu colocaria uma TV nessa minha casa, esse closet tinha que ser um pouquinho. Com R$2 na conta, mas que a gente gosta de ver casa de luxo, a gente gosta. E você acha então que a Pri Castelletto tem cara de corretora de imóveis? Ou tinha cara de corretora de imóveis? Tinha. E eu já seguia ela nessa época, então eu já era fã da Pri, então eu já assistia todos os stories dela. Então, galera de casa e Chayana, bora acompanhar se você está certa e fez pontos aí nessa pergunta. Olha só, eu tô em dúvida em qual é, viu? Porque se fosse da área da beleza, seria muito mais fácil de saber. Agora, Pri, você tem alguma dica? Qual que é? Pode falar. Eu já fui corretora de imóveis. Antes de entrar pra rede social, eu já tava trabalhando um pouquinho, né, esporadicamente, mas quando eu entrei, de fato, eu tive que largar a corretagem pra me dedicar à internet, assim. Mas eu trabalhei por 3 anos. Pri, a trabalho e também a passeio, eu aposto que você já visitou muitos lugares, muitos países diferentes, não é verdade? Muito. Eu amo viajar. Amo. Quem não ama? E aí, Pri, tem algum que te marcou mais do que outros? Sim. Então, a nossa segunda pergunta é: qual é o lugar que você já visitou que te marcou mais do que outros? Nossa, essa respirada que ela deu. Suspense. Deu até medo. Essa é uma pergunta que, mesmo você tendo afinidade com ela, essa daí é a que eu disse que pode te complicar, mesmo tendo afinidade com a nossa outra jogadora. Você é uma pessoa que viaja bastante, começou bem. Uhum. Você tem algum feeling aí? Ela foi pra... Nossa, eu esqueci o nome do lugar, mas eu acho que eu sei onde que é. Então tá bom, a gente tem as alternativas. Bora ver aí quais são as alternativas, ó. Estados Unidos ou Japão? O que é que você, utilizando o seu olhar clínico, o seu feeling e também, por que não, a sua proximidade com a convidada, vai chutar ou vai assertivamente ali escolher? Onde ela já foi. É, o que ela mais gostou de conhecer, qual desses países? Eu vou chutar Estados Unidos. Será? Será que são os Estados Unidos? Ela gosta de hambúrguer ou gosta mais de comida japonesa? Ai, olha, uma vez eu tava comendo um burgão e a Pri chegou lá e a gente comeu juntas. Ela já foi pra vários lugares, né? Sim, mas eu vou chutar os Estados Unidos. Será que a nossa convidada acertou mais uma? Ou dessa vez ela errou? Ela disse que não tem tanta sorte no jogo.
É, começou bem, marcou o ponto aí na primeira rodada. Bora pra segunda rodada, então, descobrir qual o país Pri Castelletto mais gostou de visitar. Estados Unidos ou Japão? Tem uma história curiosa sobre isso, bora acompanhar. Rapaz, de tantos lugares assim, é difícil de saber qual foi o mais especial, né? E aí, Pri, qual foi? Bom, eu amo viajar, todos foram muito especiais, mas o que me marcou mesmo foi quando eu fiz a Rota 66 nos Estados Unidos, no deserto. E assim, marcou bastante, porque foi uma viagem, foi uma experiência incrível, foi legal, foi com 10 casais que... E ao mesmo tempo também foi muito difícil, porque foi muito calor. E agora, você trabalhando bastante, correndo de cá pra lá, viajando também na região, eu gostaria de saber, tem um item da sua bolsa que é essencial, que já disseram até que você é viciada nesse item, e eu queria saber... Qual é o item que não pode faltar na sua bolsa? Seja trabalho, seja passeando, qual é? Será que eu falo, gente? Eu tenho vergonha, sabia, de falar? Lá vem! Palmas, palmas para a Chayana, que acertou mais uma. Essa prova... Posso colocar ali já um pouquinho mais? Calma, Um pouquinho mais perto, vai. Tudo bem, só tudo assim, bem. Um pouquinho mais pertinho. Tudo bem, tudo bem. Calma lá, ela tá bem confiante, galera de casa. Bem confiante, acertou duas, provou aí que o feeling e a amizade estão estreitados. Mas ali, vamos falar que eu não sabia que era ela até eu chegar aqui, tá? Isso é verdade. Porque eu e a Pri, a gente, ela é cliente minha, porque eu sou maquiadora, ela é minha cliente, claro. Então, assim, a gente conversa um pouco e eu segui ela nas redes sociais. Mas assim, eu só fiquei sabendo que era ela hoje. Não, e assim, você, não sei se vocês já falaram sobre esses assuntos, mas nota-se que você é uma pessoa que presta atenção ali nos detalhes, porque existem familiares, amigos e casais que não sabem acertar sobre os gostos do parceiro. Pede, né, pro meu namorado falar meu número de telefone. Aí, ó, tá vendo? E também tem pegadinha, o pessoal da produção tá me lembrando aqui. E a gente vai desenvolver isso daí. Ela tá muito confiante, né? Mas nós temos ainda muito chão pela frente. E também tem a surpresinha no final. Ai, meu Deus. Né? Então, calma, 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 dona Chayana. Agora é hora, então, de responder a pergunta que o pessoal de casa também já está ansioso. O que é que não pode faltar na bolsa de Pri Castelletto? Lenço umedecido ou cotonete? Essa é uma pergunta maravilhosa. Parabéns, Daniel Fileto. Só um momento, vou consultar aqui. Vai consultar mentalmente. Gente, o que é que se passa. Eu, por ser mulher, eu vou chutar olha, o lenço umedecido. Porque assim, mulher... Será? Será? Você não me confunde. Você eu, não, me eu tô fazendo o meu papel aqui, eu tô entretendo a galera. Você... Vamos que vamos, a gente Ai, meu tá... Deus, será? A gente tá... Eu, por ser mulher, eu vou chutar o lenço umedecido, porque a gente sempre precisa. É, então, o lenço umedecido, ele faz um pouco de sentido na minha cabeça também. Pode ser que eu chutaria essa, por quê? Serve pra você tirar uma maquiagem, dar uma limpadinha Às ali. Às vezes vai no banheiro que não tem um papel higiênico. Exatamente, naquela correria do dia a dia, lembrando que a Pri é uma pessoa salgado, corrida. Como um salgado, a mão fica gordurosa. Exatamente. Mas será que as coisas fazem realmente sentido nesse quadro? No Sua Vida Me Interessa? Ela falou que o pessoal zoa ela por ela estar usando, então, por sempre levar na bolsa. Então, eu acho que isso vai acabar... Tá me deixando confusa, mas eu acho que eu não vou mudar a minha escolha. Já era, tá escolhido. Lenço umedecido foi a resposta da nossa convidada. Bora acompanhar então o que Pri Castelletto não deixa de carregar na sua bolsa. Olha, bolsa de mulher geralmente cabe o mundo. Então eu não faço ideia o que pode ser essencial pra Pri. E aí, Pri, qual que é? Essencial nem tanto, né, gente? É um tanto quanto esquisito, né? Porque acho que nenhuma mulher sai toda hora na bolsa com isso. Mas eu tenho um vício, que é ter no meu carro, na minha casa, na minha bolsa. Meu marido até esconde e fala que não é saudável, e não é mesmo. Eu sou viciada em cotonete, gente. Eu tenho uma mania, eu tinha, na verdade, eu tô corrigindo muito isso.
Porque às vezes, quando eu olho, eu tinha reparo nisso de olhar o ouvido das pessoas. E algumas vezes esse ouvido não tava muito limpo. Vou tampar o meu aqui, peraí. Não, o seu tá limpo, o seu tá limpo. Você gosta bastante de atividades físicas, não é mesmo? Sim, muitas. Faz bem pra saúde, faz bem pra cabeça também, né? Agora, qual é a sua atividade física favorita? Galera, sinto muito, mas este programa, ele é o entretenimento. E nós também temos que ter erros no entretenimento, senão não tem graça. Não ia ter graça ganhar tudo, lógico. Né, Brasil? Ia acabar muito rápido o programa. Você achou que não ia ter uma pegadinha? Porque faria sentido, como você disse, eu também disse. O lenço umedecido, correria, tal, mas cotonete? Eu nunca ia imaginar. Cotonete, mas isso aí de olhar na orelha das pessoas, eu fico meio... também. Gente, tapem as suas orelhas quando forem encontrar a Chayana e também a Pri Casteleto, hein? Cuidado, omitem. E as fiscais das orelhas estão por aí onde vocês menos esperam. É melhor limpar as orelhas. Bom, de três, ela acertou duas. Agora, qual a atividade física preferida de Pri Casteleto? Muay Thai ou musculação? A preferida. Ela pode praticar as duas, mas uma só é a preferida. Muay Thai. Muay Thai? Muay Thai. Certeza? Absoluta. Absoluta? Absoluta. Será que ela realmente conhece aí a vida de Pri Casteleto? Segue nas redes sociais com afinco? Bom, bora conferir. Qual é a sua atividade física favorita? Bom, quem me segue vai saber, obviamente, porque há 13 anos eu pratico. Tentei vários esportes, sempre não terminei, não fiquei até o final. E esse eu fiquei até o final faz 13 anos que eu pratico. Inclusive, eu tenho o meu kurang preto, que o ano passado eu fiz a graduação. E é o Muay Thai. A gente estava conversando, então, sobre viagens, né? E aí que eu imagino que você já deva ter passado micos nesses lugares. Só passo mico na vida. Porque você é extremamente espontânea, divertida. Então, assim, um mico pra dar risada. Eu queria saber qual é o maior mico que você já passou. Ai, meu Deus. É, galera, nossa convidada tá matando a pau aqui, velho. De quatro perguntas, ela acertou três. Ela já tá puxando o troféu ali, querendo levar pra casa. Só que na última... ainda temos uma surpresinha e a Pri pode roubar o seu troféu. Então tome cuidado com essa confiança alta, né? E aí a gente pode ter uma surpresinha, né? Vamos aí então para a próxima pergunta. O que será que nós vamos descobrir aí sobre Pri Casteleto? Qual é este maior mico que ela já pagou? Temos as alternativas para te ajudar. Ela errou o nome de uma pessoa importante ou errou a data de um evento? Sem muitas pistas aí, pra gente ficar com aquele gostinho da surpresinha que nós ainda temos. Errou o nome ou errou a data de um evento? Nossa, por ela ser influencer... Ela diz que paga mico sempre. Eu falaria a data de um evento. Mas não sei porque o meu coração tá falando que ela errou o nome de alguém importante. Ai, meu Deus. Qual delas? Qual delas você vai direto ao ponto? Não vou mais... Eu vou falar. Ai, meu Deus. Essa tá me deixando nervosa. Data ou nome? Nome. Vai. Nome de alguém importante. Nome de Esse alguém importante. É o chute de Chayana. Então, bora descobrir aí com a própria Pri Casteleto qual foi o maior mico que ela cometeu. Roda pra gente! A gente tava conversando aqui, tem vários micos, né? Eu sou um mico em pessoa, eu sou total mico. Eu respiro, eu tô pagando mico pra alguém. Mas agora a gente quer saber qual foi o maior de todos os micos que você já cometeu. Pode responder. Eu achei... que o evento fosse um dia e era no outro. Então, assim, era um micão, por quê? Porque aí tem todo o esquema de cabeleireiro, de maquiagem, de look, tem fotógrafo que eu tenho que levar, uma equipe minha. Mas você perdeu o evento ou você foi antes? Eu fui antes. Pelo menos não perdeu o evento. É, não perdi. Fui antes.
Devia ter chutado por causa do influencer, vai. Pois é, tá vendo? Essa daí, se você tivesse seguido a sua intuição, você teria acertado. Teria acertado. Mas como você mesmo disse aqui enquanto a gente assistia, né? Pelo menos não perdeu o evento. Pelo menos não perdeu o evento. Ela perdeu a data, mas foi antecipada. Antecipada. Ela tava tão preocupada que ela queria entregar antes. Que ela foi antes. É. Galera, depois do intervalo a gente confere aí o palpite então da Pri Casteleto e volta aqui com a Chay pra saber se ela vai levar o troféu pra casa ou se vai ser a Pri que vai ficar com o troféu. Até daqui a pouco, galera! Voltamos com Tarde Demais. A Chay tá aqui comigo. Tá achando que mandou bem, super confiante. Ai, que eu conheço a Pri. Lá, lá. Bom, acertou aí 3, né, das 5 perguntas. Será que ela somou pontos suficientes? Só pra recordar pra ela e pro pessoal de casa, como é que funciona? Você tem que fazer o número de acertos, né? E aí, segundo os nossos critérios, você pode levar o troféu pra casa. Mas, lembrando que são 3 acertos, você cumpriu com esse primeiro. Mas, né? Tem esse mas. Sempre quando tem um mas, a gente fica com medo, né? Sim. Na escola, quando tinha, a professora falava, você foi muito bem, mas a minha mãe... A minha mãe sempre era chamada lá, Chay, e falava assim, o Rafael é um aluno muito bom, mas ele conversa demais. Esse tá? Mas é difícil. É, exatamente. Aí eu acabava tomando aquela famosa puxada de orelha. Mas a Pri, ela fez uma previsão junto com o Dani de quantas perguntas a convidada ou o convidado acertaria. Ai, e ela Deus. Não sabia quem seria, né? E aí, a gente vai conferir. Se ela acertar quantos palpites você acertou, ela é que fica com o troféu Tarde Demais. Eu vou pegar uma faquinha de serra e cortar isso aqui no meio. Vai... É meio meu e meio dela. Vixe! Lembrando pro pessoal de casa, se a Pri Casteleto falar que ela acertou 3, a Pri Casteleto leva o troféu. Agora, se ela errar, você fica com o troféu. Bora conferir, então, eu... A Chay e o pessoal de casa. Roda aí. Estamos de volta para o momento surpresa, que a Pri vai falar qual o palpite dela de quantas respostas corretas tivemos no programa. E aí, Pri, quantas você acha que acertou? De 0 a 5. Pelas questões e respostas óbvias ou não, eu acho que a pessoa vai acertar uma só. Uma só? Tava difícil? Eu acho que tava. Cotonete, por exemplo, você errou. É, essa eu errei. Eu vou ter que confessar aqui que eu errei essa. Mas e aí, Rafa? Quantas a pessoa acertou? Festa no estúdio do Tarde Demais! Aplausos, Ronan! Aplausos porque a Chayana Lassakoski ganhou o troféu Tarde Demais! Parabéns, Chay! Parabéns! Obrigada. Ganhou da sua amiga! Você achou que ela ia acertar o palpite? Pri, pode deixar que o açaí tá na minha conta, beleza? Como que foi pra você participar desse game show com a gente aqui? Gente, foi uma delícia. Quando eu recebi o convite do Dani, eu fiquei muito feliz. Porque às vezes a gente... A internet, ela faz a nossa vida ser algo... Que a gente vai publicando coisas do nosso dia a dia. E às vezes a gente não tem noção que realmente a gente tá sendo assistido. E aí... Ele me chamar pra vir aqui no SBT mostra que o que eu tô fazendo foi pelo caminho certo. Exatamente. E que é muito gostoso estar aqui. Vocês são muito queridos. E nós ainda recebemos no programa de hoje, por coincidência do destino, duas pessoas que trabalham com a internet, duas influências. Muito bacana. Chay, divulga o seu Instagram pro pessoal que tá em casa, quiser acompanhar o seu trabalho, né? Saber um pouco mais e até te contratar, quem sabe. Gente, a partir de hoje, meu trabalho vai estar mais caro, porque agora eu sou... Tá aparecendo, né, aí embaixo, ó. Apareci no SBT, tô brincando. Meu Instagram tá aqui, é o Chay Lassakoski. Eu posto dicas de maquiagem, dicas de cabelo, dicas de unhas. E claro, todas as maquiagens que eu faço, noivas, atendo no salão, fora do salão. E sigam lá. É, e uma foto que eu tenho certeza que ela vai postar, até pra tirar uma onda com a amiga, é a foto com o troféu do Tarde com Demais. Com certeza! Né? Parabéns, Chay! Tem um WhatsApp pra gente acompanhar do pessoal de casa. Bora ver então o que chegou aí pelo WhatsApp do Tarde Demais.
Olá, tudo bem? Gosto muito do programa, queria muito ir aí no SBT um dia, Neuza, lá de Castilho. Ô, Neuza, você é muito bem-vinda para vir aqui na nossa TV Mais Feliz do Brasil, no SBT. É só você conversar com o pessoal da nossa produção, agendar aí uma visita, o melhor horário, quem sabe até participa aqui do Tarde Demais com a gente, ou no Sua Vida Me Interessa, ou vem aqui no estúdio participar, tem o Stop, tem vários quadros divertidos durante a semana. Será que você vai dar sorte de acontecer com você o que aconteceu hoje com a Shayla Sakoski, que ganhou o troféu do Tarde Demais? Prepare-se, estude. Você estudou, Shay? Ou foi no feeling? Foi no feeling. Foi no feeling. Galera de casa, muito obrigado, então, por ter participado do Tarde Demais com a gente. Valeu, Shay. Obrigado. Foi um Pede prazer. O seu troféu aí. Vamos fazer muita festa, porque a semana tá só começando. Tchau, tchau, galera!